conversation trouble. I watch them other girls when they come and bug you, but I felt like I knew you, so I just wanted to hug you. Plus you don't know your way around, you can stop your playing now, all your worries laying down. Palhaçada é pelo lado. Amei. Ariana! Lá vem ela! A Pabllo Vittar! Que não dá pra dançar aqui. Ela vai quebrar tudo! Meu Deus! Ouviu o barulho? É o tabu sendo quebrado. Leve-me ao seu líder, legado.